Pessoal, tá aí pra vocês essa música. Quando eu toquei um pedacinho dela num outro vídeo que eu fiz, muitas pessoas me perguntaram: Nossa, que música linda, que música que é essa? Toca essa música toda. Então, hoje eu fiz pra vocês o vídeo dela toda. Ela é a Sarah Banda, do Handel. Ela tá num livro que se chama 12 Peças Fáceis de Handel. Se você acha legal, tem outras lindas aqui nesse livro. Vale a pena estudar, vale a pena tocar. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, dá o like, compartilha e curte. Vamos espalhar músicas boas por esse mundo.